Ô, Renato, você considera a possibilidade do Bitcoin dar errado no sentido do governo perseguir tão grande, tomar de quem tem? Eu já vi você até falar sobre isso. Você Quanto mais considera isso? reprimir, aumenta o valor, igual a cocaína, velho. Quanto mais reprimir, aumenta o valor. Ele só pode dar errado se for algum bug. Se eles quebrarem o SHA-256, se eles quebrarem o sistema criptográfico, inclusive o mesmo sistema criptográfico dos bancos, sistema militar, a porra toda. Essa é a única maneira do Bitcoin se fuder. Ou deixar de existir internet, que aí os estados se fodem mais ainda. Se deixar de existir internet, metade da população morre em menos de 6 meses. É. Essas são as únicas possibilidades que eu vejo do Bitcoin se fuder. Se o G20 hoje resolver matar todos os Bitcoiners, tipo assim, usar inteligência artificial para perseguir, prender qualquer um que pesquise Bitcoin na internet, os Bitcoiners vão. Toda essa riqueza vai para os países pequenos que abrirem as pernas. Isso. É a O teoria governo dos pode jogos, mano. tomar de quem É. tem Se eu e aprendi alguma custódia, né? coisa em análise econômica, e eu conheci Nobres, estudei em Chicago, estudei em Roterdã, em Hamburgo, na Holanda, na Alemanha e tal, em Bolonha. Se eu aprendi alguma coisa em análise econômica, é que um cartel só consegue existir se todas as partes puderem retaliar todas as outras. Se um cara puder desobedecer ao cartel impunemente, ele vai desobedecer, não é isso? Existem mais de 200 países no mundo. Todos eles vão concordar em tudo? Claro que A não. Rússia e os Estados Unidos vão concordar em não receber o bilionário do outro? Hein? Claro que não. Não, mas digo, o Bitcoin que está em perigo é o que está na custódia do banco, né? Como você disse, está lá no banco. Isso Isso não é é Bitcoin. crédito de Bitcoin, Isso né? não é Você não tem Bitcoin. É o crédito de Bitcoin. Bitcoin. Que essa semana passada, inclusive, foi o menor nível desde sempre, né? Em corretoras. Nunca houve. Agora, nunca houve mais bitcoins em autocustódia como tem hoje. E é exatamente por isso que eu estou vendendo esse curso. Eu entreguei o livro de graça, eu entreguei, me doxei, coloquei minha cara, minha família para ter risco de ser morto, a porra toda, ser sequestrado, para oferecer material grátis. Tem um livro ditado na internet de graça. Eu estou cobrando pelo curso. Se você quiser, não sou eu que cobro, é a empresa lá, a Refúgio Bitcoin. Quem tiver interesse, o curso não tem nada, nenhuma informação que não esteja de graça na internet. Mas tem suporte, tem tutorial, tem um network, pra você conhecer a galera do seu DDD que mexe com isso. Isso. Vai ter alguém para lhe explicar como gerar carteira, como abrir conta, como tirar do. Exatamente. Isso. A gente se cadastrou como afiliado lá do Hotmart, vou postar o link. Eu só não coloquei na tela nem nos comentários aqui, porque a minha refeição de pasto acabou e eu não tô conseguindo, não tô sabendo fazer isso, cara. 10% de Mas eu vou desconto pôr se vocês depois, usarem o divulgar link na do Dama Toma de de Ferro. Ferro. Eu vou divulgar aqui que a gente entrou como afiliado, porque realmente vale a pena. O Renato é A fera. Na inscrição verdade, é de 4. A inscrição é de 4 a 11 de agosto, mas eu não posso funciona. garantir que vai durar até 4 é 11. hoje? Quem não... O quê? 4 é 4 a hoje, 11. 11, 11 é Isso. sexta-feira que vem. Tem uma semana para as pessoas se Isso. inscreverem, certo? Só que a gente não tem garantia, porque tem um limite de lá de pessoas que, tipo assim, a gente não tem como dar suporte a 2 mil pessoas, não é isso ou não? Ah, sim. Sim, Se a tem porra bombar, essa eu também. lamento, né? Os caras podem da empresa resolver fechar a porra antes, não é isso? Claro. Claro. Você disse, o Renato, em um dos vários podcasts seus que eu assisti, que você, na sua avaliação, não havia nenhum bilionário no mundo que tivesse alcançado essa situação financeira sem que tivesse tido algum tipo de relação promíscua, digamos assim, com o poder público, é isso? Não sei, tem? Vocês sabem me dizer um? Eu conheço um. Eu sei. Satoshi Nakamoto. Sim, esse cidadão aqui, esse aqui. Pois é. Não, esse é o Satoshi Dorian Nakamoto, não é isso? E Michael Jordan? Rapaz, eu não conheço a história do Michael Jordan, não, pessoalmente. É o do que pegou AIDS, não é isso? Não. Não é o que pegou AIDS? Como não é? O Não, esse Magic é Johnson que pegou AIDS, não é isso? o Magic Johnson. Não, o Esse é Magic Magic Johnson que Johnson. pegou AIDS, não conheço, não. Ele é bilionário? Ele conseguiu chegar lá sem contato de governo? Não conheço. Veja, eu acho que Não sei. essa sua tese de que não é possível um sujeito ficar bilionário sem relação com o poder público é verdadeiro em quase 100% dos casos, mas Nem não dá. manter, nem chegar, nem manter. Nem chegar, nem manter. Ele não chega e se chegar, ele não se mantém. No Brasil, o cara consegue manter 10, 20 milhões de reais, qualquer cara que tem um negócio, o cara pipoqueiro na esquina. O pipoqueiro na esquina no Brasil, se não tiver favor político, ele não tem a porra do alvará. Chega o rap e toma a porra da pipoca dele. É mentira o que eu tô dizendo? É Tu é um verdade. bilionário. O pipoqueiro da esquina, meu irmão, depende de favor político. Não é o bilionário nem se fala. O Se você tem um pipoqueiro. restaurante e não der comida pro policial, o PM vai dar risada quando você for roubado. É mentira o que eu tô dizendo ou não? É verdade, claro que é. Isso Isso aqui mostra eu em tô tropa falando de elite, porra. Claro que é verdade. baixo, não é isso ou não? Hein? Claro que é verdade. Você tá em tropa de elite, porra. Tropa de elite, o policial vai lá tomar o café e se não Qual o toma o nome do cara que você café, ele. falou? Não, eu Michael disse o Jordan, Michael Jordan, mas eu basqueteiro. posso dar exemplo de outros atletas, porra. Posso dar exemplo de outros atletas. O Messi. Sim. O Messi é bilionário, porra. O Messi Eu não acho. tem, o Michael Jordan e o Messi nunca tiveram relações políticas de governo. Não, não é isso que Ele tá não fez. sendo. Veja, Eu não conheço esses caras, não. Eu não não, conheço a história dele, não. eu acho que o seu raciocínio, eu acho que o seu raciocínio vale, exceto para atletas profissionais de altíssimo rendimento.
Acho que não se aproveita. E eles não têm nenhuma relação com o governo. Não, talvez tenha, mas não. As associações que eles trabalham não são controladas por governo. Não, mas okay, a FIFA não recebe dinheiro de governo. Só existe esse esquema lá da FIFA devido a quem? Hein? Não, mas é diferente. É diferente um caso dele. O caso dele, evidentemente, não é a mesma coisa do que o Marcelo Odebrecht, tá certo? Porra, é totalmente mas diferente. A FIFA é uma organização ainda mais corrupta do que o esquema da Odebrecht, viu, bicho? Rapaz, a FIFA não foi objeto, não é isso? O esquema que fez Messi ser rico é um esquema de uma captura administrativa, tipo assim, que envolve praticamente todos os países do mundo em corrupção, não é isso? Todos os países do mundo em corrupção. Mídia, porra toda. É mentira o que eu tô dizendo? Eu acho que FIFA envolve mais gente do que qualquer cartel de droga que já foi criado. Talvez, a FIFA, eu não conheço a história de Michael Jordan. Eu não conheço a história dessas pessoas. Mas FIFA é um esquema mais corrupto que o PT, com certeza, né? Você não acompanha e que esporte? Contaminou muito mais países. Você acha que tem alguma Copa dessa aí que não rola dinheiro a porra toda por debaixo do pano? Claro, tem pouco escândalo disso, hein? Claro, claro que rola, tanto que pegaram no Qatar, pegaram no Brasil, pegaram na Rússia, pegaram em diversos... É 100% corrupção. É um esquema que corrompe gente em todos os países do mundo. Corrompe juiz, corrompe eleito, corrompe a porra toda, né? Você não tem dinheiro. Esses estádios que ele joga, é tudo privado, é dinheiro de governo? Tem muito dinheiro de governo. É uma organização que só existe porque captura administrativa. A FIFA gera riqueza. A FIFA não joga futebol, porra, não gera. A FIFA existe para capturar administrativamente governos e capturar dinheiro de maneira política, não é isso? Não, eu acho que a sua tese é válida. Só eu tava tentando encontrar uma exceção. Eu não conheço a história de Michael Jordan. Eu não sei que eu não conheço. Eu não entendo de esporte. O único esporte que eu entendo é arte marcial e tiro. Essas outras coisas eu acho que é. Inclusive, rapaz, na hora que voltar a ter. O maior espetáculo da Terra era o Coliseu, não é isso? Na hora que voltar até Coliseu, todos os grandes esportes coletivos, elas são meras emulações. É comparar masturbação com sexo real sem camisinha. Meu irmão, quando voltar até Coliseu, essas coisas aí vão desaparecer. Ninguém vai ter interesse nessa merda. Os próprios esportes agora estão se desmoralizando, não é isso? Aqui na Bahia, começaram a botar negócio de transexualismo, gaysismo, não sei o que lá, racismo, negrismo. As próprias pessoas que... O cara, Bahia é doente, Vitória é doente, começa a dizer, porra, velho, não tem condição de pistar de uma merda dessa, não é isso ou não? Hein? Me diz uma coisa. Os caras, estão contaminando até as coisas mais puras, mais simples do Brasil profundo, não é isso? Não, sem dúvida nenhuma, sem dúvida nenhuma. Concordo totalmente com você. Tá? Eu tenho que alegar minha ignorância. Eu não conheço a história pessoal de Messi. Eu não conheço a história pessoal de Michael Jordan. Mas se ele ganhou dinheiro através da FIFA, ele ganhou dinheiro através de um esquema corrupto. As leis do Brasil de passe, essas leis de passe, tem lei de passe ou é um mercado verdadeiramente livre? Ou é uma porra controlada por governo? Não sei se é o que eu... Seria uma exceção à regra, o que o Daniel estava tentando trazer, né? Mas qual a exceção? A exceção à regra é um cara dentro de um esquema mais corrupto que o PT, porra? Hein? Não, é diferente. É que, assim, esse assunto, se a gente fosse destrinchar esse assunto, a gente teria que falar só sobre ele meia hora, porque você ia construir um argumento, eu ia dizer que talvez você estivesse certo parcialmente aqui, mas, assim, em linhas gerais, eu acho que você está coberto de razão. É muito difícil. Para não dizer impossível, é muito difícil que uma pessoa atinja esse nível de patrimônio sem que tenha algum tipo de... É difícil para o pipoqueiro. É difícil ter um pipoqueiro honesto, que não tem que mamar pedir favor, que não tem que ir lá e falar fino. Se o cara detesta, ele vai se fuder. Se o pipoqueiro de entidade interior detesta na prefeitura, ele vai perder a porra do alvará e a Rafa vai tomar, dar porrada nele e vai perder o carrinho de pipoca dele, não é isso? Não tô falando bilionário, não. Vem no restaurante, não dê o guiso pro policial. Não dê desconto pro policial pra ver o que acontece, você vai ser roubado. Vai ser roubado e o cara vai demorar 3 horas pra aparecer, não é isso? No Brasil, sem dúvida. É mentira o que eu tô dizendo? No Brasil, com toda certeza. Qualquer país do mundo, meu irmão. Qualquer país do mundo. Não, mas tem uns países do mundo aí que a polícia é 100 vezes mais corrupta que o Brasil. Vai para Paris, porra. A polícia da França aí, meu irmão, rapaz, hein? É, lá com certeza. Porra, com Paris, certeza. A polícia de Paris é mais desmoralizada do que a polícia... pelo amor de Deus, é melhor não falar nada, senão vou responder mais um padre. Por quê?